Olá meus alunos, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Você está no canal do Colégio do Medo. Notícias, informações, mistérios do mundo, curiosidades, tudo isso e muito mais aqui no canal. Se você caiu aqui de paraquedas, aproveite e inscreva-se agora para que possa ajudar o nosso canal a crescer e assim incentivando mais para me trazer mais conteúdos. Pessoal, Leviatã, monstro marinho do caos primitivo, mencionado na Bíblia e cujas origens remontariam à mitologia fenícia. Citado na Bíblia como grande monstro marinho, será que existe nos dias atuais o Leviatã? Leviatã seria os descendentes dos dinossauros? Será que ele existiu mesmo até no tempo dos dinossauros, pessoal? O vídeo que eu vou trazer aqui para vocês tem um áudio de cientistas onde eles estão captando som do oceano. Então, quando eles descem o microfone a mais de 9.000 metros de profundidade, isso é a mesma coisa, pessoal, que um avião comercial voa no céu, só que de profundidade. Quando eles descem para isso, eles escutam um som a partir dos 9.000, dos 10.000 e dos 11.000 metros de profundidade. E o som que eles escutaram é terrível e nenhum outro animal poderia sobreviver nessa profundidade, devido à gravidade e à pressão da água ser tão forte que nenhum animal conseguiria viver tão profundo assim, ao menos que ele seja gigantesco. Acompanhe o som, se inscreva no canal.